Oi, babies, tudo bom? Hoje nosso vídeo também vai ser aqui fora, ao ar livre, porque nós vamos estar fazendo um vídeo de faça você mesmo, de decoração para o jardim, para casa, coisinhas muito fáceis e super fofas que todo mundo vai fazer. Então nós vamos estar aqui fora, porque nós vamos mexer com tinta, então assim, né, tem que ser um lugar aberto, um lugar que não suje dentro de casa, e vamos lá! Tá, gente, é essa comum, tá, que tava aqui sobrando. E eu falei, eu vou tentar usar ela pra pintar os caixotes, tá? Que são caixotes de feira que nós vamos pintar. E ela é branca, normal. E eu vou usar esse pigmento amarelo pra tá colocando a corzinha no, na tinta, ok? Eu já misturei aqui na tinta, ó. Tô misturando, fazendo... Você vê até chegar a cor que você quer. Entendeu? Eu acho que eu vou querer um pouquinho mais escuro que isso. Vou tá colocando mais pigmento. Aqui dentro eu quero ele bem, bem amarelinho. Coloquei mais um pouco ali, ó. E eu vou tá misturando isso. Tá? Por que coloquei mais? Porque quando a gente pinta, automaticamente vai secando. Ele vai ficando mais claro, entendeu? Então por isso eu vou querer ele bem amarelinho. Com uma cor bem forte mesmo. Pra poder aparecer, né, gente? Porque ficar amarelinho, clarinho, não dá. Então eu vou misturar esse daqui. Prontinho, eu acho que chegou no tom que eu queria, gente. Eu acho que é esse amarelinho mesmo que eu queria. Deixa eu tentar pegar aqui, ó. Esse amarelinho mesmo que eu quero, tá? E os caixotes já estão aqui. Coloquei esse jornal embaixo pra não sujar tanto o chão. Porque vai fazer uma melequinha mesmo, normal, tá? Mas nós vamos pintar ele inteiro por fora. Vou pintar por fora só. Porque por dentro não vai dar nem pra ver, eu acho. Que ele vai tá... Eu vou colocar ele assim, ó. Vem deitado assim e as florzinhas aqui em cima. Então vou pintar ele só por fora mesmo. Então bora começar aqui normalzinho, tá? E vou começar aqui. Ó, tá vendo o amarelo que vai ficar? Eu vou pintar uma mão. Se eu ver que ficou muito clarinho, eu pinto de outra mão. Vamos lá. Já secou. Agora que eu vi que tá solto aqui, ó, eu vou pregar aqui depois. E mas um pouquinho molhado ainda, sujei minha mão. E aquele tá secando ainda, tá vendo? Mas ficou o amarelo que eu queria. Fiquei super feliz que deu certo a cor que eu queria mesmo. Por quê? Porque eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu limpar minha mão aqui.
aqui eu customizei, ó, os... Vou colocar aqui em cima. Os meus vasinhos com esse pedaço de tecido, eu fiz um nozinho, assim, tá vendo? Nas florzinhas. E eu quero mostrar pra vocês, que não tem segredo, né? Eu peguei um pedaço de retalho. Esse retalho é os retalhos lá da empresa do meu esposo, que eles usam pra limpar a mão. Aí ele trouxe um monte, porque ele tá ficando super sujo e veio limpar na mão. E aí eu dobrei ele assim e amarrei. Então eu vou... Peraí. Então eu vou aqui colocar nesse vasinho meu aqui, que essa florzinha, ela tava toda judiada. E aí eu fui cuidando dela, agora as florinhas dela estão bem verdinhas e falta nascer as plantinhas, que eu acredito que é igual essa daqui, ó. Só que ela é amarela. Mas não tem segredo, gente, é só fazer um nó, tá vendo? Um nó assim, amarrar em volta e fazer um nozinho. Fica tão bonitinho, vou fazer pra vocês verem, peraí. Desse jeito. É importante deixar aqui embaixo, sim, porque na hora de regar, pra não molhar, entendeu? Então, dá uma viradinha aqui assim, ó, pra na hora de você regar a planta, ele não molhar e não for ficando preto, ficando sujo, sabe? Então, deixa um espacinho pra não pegar, pra não molhar embaixo. Fica muito fofo. Vou levar vocês lá fora comigo. Agora eu vou organizar tudo lá. E assim que ficou, gente. Ai, que fofura. Ó, como combinou o azul, o amarelo. Como essas duas cores ficam bonitas. Fica legal. Esse nozinho aqui, super fácil. Que todo mundo sabe fazer, né? Não, não precisa nem falar. E é esse nosso espaço você mesmo para jardim. Pra casa, né? Um espaço aberto, igual esse daqui que tem aqui fora, ó. E então fica bem bonitinho na varanda. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo.